Tá me deixando maluco. Ó, a história mais chave é esse daqui, ó. Que eu curti aí. Esse é o mais da hora de todos. Até agora. Vou dar um 8. Pode pá? E aí, Fallen? E aí, Rai, valeu pela rosa. Que dor na orelha, mano. Vocês podiam estar seguindo no Instagram aí, né? Já ia, né? Dar aquela carenta. Podia seguir ó, no Instagram. No Instagram. Tô magoado, eu vi tentando na minha live, não falou comigo. Ela rouba a cena, atriz de novela. Ô, qual é o moscando, mano? As meninas mandaram no Instagram aqui, eu chapando o coco. Calma aí, rapaziada, aqui eu... Rodrigue XXSS. E Rodrigues, é esse daqui o seu? Que eu tô olhando aqui meio atrasado.